Madusa, Madusa, Madusa. Uai. E aí, galera, beleza? Medusa Geek aqui, trazendo mais um vídeo de Ark para vocês, galera. E eu tô aqui num servidor novo com o mod Anunnak. Tô aqui com a galera mais louca do YouTube. Fala aí, metralha. É nóis, tamo junto aí, valeu. E aí, Joe? E aí? E aí, Léo? Fala, Medusa, e aí, galera, beleza? Beleza, bora lá, a gente tá aqui com o objetivo de derrubar um dragão de topor com essa galera aqui, e vamos lá, galera. O bagulho vai ser meio complicado, mano. Rapidão, pô. Rapidão pra quem tem moral, né, mano? Porque tá ligado, né? Vocês estão aonde? Perto do pântano? Nós estamos tentando fazer gancho. Vão na mordida. Na mordida. Não é na mordida. Não é na mordida. Eu tô fazendo mordida. Já caiu. Já deitou. Já caiu. Já deitou. Aí. Já caiu. Ah, tá de brincadeira. Muito fácil, muito fácil. Falei que era fácil. Falei que era fácil. Oi? Tô com sensação. Oi? Aí, ó. É, caiu. Ela entrou aí na tribo aí, já fez o bagulho deitar. E aí, como é que faz? Ah, pô. Tem que ajudar, né? Tem que ajudar os amigos. Por que ele não tá pousando? Ah, eu entendi. Porque aqui é molhado e ele tem medo de água, o filho de uma mãe. Tá precisando de Prime aí ou não? Deixa eu ver aqui. Deixa eu pegar Prime aqui, eu tenho umas Prime. Já tem 3, 2. Vai acabar, hein? Não, tô indo aí. Aí! Já domou? Domou. Já domou? Sim. Isso. Domou. Isso. Ah, eu ia pegar Prime e jogar, hein? Olha só que bonito. Ó, ó, ó. Novo membro. Bota da família. Nome? Ai, meu Deus. Tem que ser um nome meio feminino, né? É, porque você tá ligado. Ah, ele tá voando agora. Meio. Agora ficou complicado. Não, agora você vai ter que chamar ele pra seguir você. Tá, bora lá. Deixa eu ver. Pessoal, mó domador de dragão aí que tem aí, ó, no Ark. Não, pior que o Léo, vou falar pro você, o Léo dá trabalho, hein. Eu dou trabalho? Que me deu trabalho foi aquele dragão que matou meu dragão de topor. Pior, hein, mano. O Lanterna Verde matou. Cara, o que tá acontecendo aqui? É briga de girafa aqui? Deixa eu filmar essa bagaceira aqui. Olha que coisa linda, rapaz. Olha. É o pancadão, velho. É o pancadão, é o bate-cabeça. Olha um sapo, sapo de fogo. Tchá, tchá. Na já era. Irmandade é baile de favela. Tchá, tchá, tchá. Foi embora, sabe? Ai, caramba. Ô, louco, mano. O bicho voou aqui, mano. A Medusa nunca vai mais querer gravar com a gente, velho. Na moral. Capaz, galera. É uma honra estar gravando com vocês. Agora, agora que ela vai falar. Meu, bando de louco, retardado, isso é doido. Ah, mas cê de louco é todo mundo tem um pouco, né? É bom. Como é que é? Cê é louco, tio. Mas galera, é o seguinte, a gente domou aqui o bicho aqui. A Medusa, ela tá mostrando um pouco do quê? Do Anunnak, né, ô Medusa? Isso aí, galera. No mostrando início, o dragão, né? Que como no vídeo anterior que eu fiz, que tá no canal, eu apresentei um pouco do Anunnak pra vocês. E aqui tá o dragão, né? O dragão de topor derrubando um outro dragão, né, no caso. E é isso, é muito eficiente, né? Muito eficiente. E fora que falar pra você, o dragão aqui, falar pra você, deixa meio mundo dormindo, olha. É, você pode passa derrubar todo mundo. Tá todo mundo dormindo. É, ó. Girafa pra todo mundo. Já dormiu já. Léo. Vixe. Léo. Oi. Como você consegue andar no dragão, sendo que a Medusa roubou sua cela? É mesmo, eu peguei sua cela emprestada, pedi pros seus amigos, sabe? Mas eu fiz mais umas 5 celas lá, não se preocupa. Cadê o Léo? Cadê o Léo? Tá aqui já? Eu tô, tá, mano. Isso aqui é parte de favela de Palmeiras. É mesmo. Vai ficar legal se a gente pousar os dragão aqui, ó. Só dragão de topor, ó. E a minha águia de topor aqui. Aí, ó. Ô, Léo. Aí, pousar ó. Aqui, ó. Vamos pousar aí, encerrar. Dá um print. Ô, Léo. Oi. Esse dragão que eu tô aqui, eu ganhei do meu amigo Jojo. É isso mesmo. É, só que eu caí da sessão. Ah não, não caí não. Não sei o que aconteceu. Minha tela piscou aqui e ficou preta. Eu é o PC do meu. É PC da FIFA.
São os dragãozinhos verdes. É o PC da Xuxa. A águia de topo e deu outro lá que ficou lá. Aí. Tá vindo. É isso aí, mano. Show de bola. Então. E o Léo dá trabalho. Então, galera, é isso aí. Se vocês gostarem, deixa aquele like, favorite o vídeo, compartilhe com os amigos. O canal da galera vai estar na descrição. E é isso. Falou pra vocês. Falou, galera. Até a próxima. Falou. É nóis. Falou. Falou.